Exatamente, chegou feliz, otimista. Ele acredita que o elenco do Fluminense pode sim mudar a história do time. Eu acho que a gente pode fazer um trabalho no Fluminense que possa dar orgulho para todo mundo, principalmente para nós. Que possa dar orgulho para o torcedor, alguma coisa para os jogadores, deixar eles em autoestima. Eu acho que a gente é possível fazer isso. Então, eu acredito muito nisso, por isso que eu estou feliz pela oportunidade. E, da mesma forma, o futebol. Muita coisa para se fazer ainda. Espero que o futebol caia em boas mãos, assim como o governo. Aí nós teremos um futuro bem melhor do que esse. Olha, nunca é bom. É bom de reencontrar o pessoal todo. Não gosto muito de jogar contra, mas a ideia é vencer, né? Porque só assim nós vamos atingir nosso objetivo.